Uh, boa tarde a todos, bem-vindos. Esta é a segunda sessão da Semana da Cultura Chinesa. Uh, nesta sessão, vamos apresentar o livro uh, de Sun Bin, As Leis da Guerra. Este livro É a primeira vez que este livro é traduzido para português. Uh, Sun Bin é um descendente do famoso Sun Tzu, que escreveu A uh, Arte da Guerra. E não me vou alargar muito mais. Vou passar a, a palavra uh, ao nosso orador de hoje, que é o Dr. Frederico Rato, e que vai ser ele que vai apresentar o livro. E só agradecer uh, mais uma vez à Fundação Rui Cunha, uh, de cedermos este magnífico espaço e as condições materiais para a realização deste encontro e a presença de todos uh, os nossos uh, assistentes. Muito obrigado a todos. O Lupo já apanhou palmas. Já foi. Não, nada <laughs> mal. Muito boa tarde a todos. Obrigado por terem vindo. É um grande prazer estar aqui. Mas também não posso deixar de dizer que é uma grande responsabilidade. O Carlos Moraes é o Zé em me meter nestas alhadas. E, e, e pronto, é, é o que há. As coisas são como são. Carlos, muito obrigado por me teres convidado. Não estou à altura. Estou à altura das leis se calhar, mas à altura da guerra não. <laughs> uh, vamos lá ver como é que como é que se, de, se descasca este simpático livrinho. Antes de mais, eu, eu gostava de de assinalar que esta semana da cultura chinesa, do pensamento à poesia Uh, é, é mais uma ousadia mais uma ousadia da Fundação Rui Cunha mais uma dia do Doutor Cássio Moraes José uh, e, e é uma ousadia de, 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 de grande alcance e, e, e é muito simbólico que uh, esteja a ser feita agora em Macau ainda, digamos, na... Na saída, oxalá seja assim, na saída enfim, destes tempos mais atribulados por causa da epidemia, mas é um indicador de que a vida não para, a cultura é, é digamos, um desejo e, a, e, um, e um sentimento permanente e que as iniciativas continuam a ter pessoas à altura para realizá-las e para acolhê-las. Portanto, muitos parabéns à Fundação Rui Cunha e muitos parabéns ao Carlos Moraes José. Uhum, ousadia por ousadia, é uma ousadia ser eu a comentar este simpático livrinho, As Leis da Guerra. Ele próprio é uma ousadia logo, logo no título não é? e na própria iniciativa editorial do Carlos Moraes José, já que é a primeira vez que é traduzido para a língua portuguesa, apesar de já ter cerca de 2.200, 2200 anos. 2200 anos. E a tradução é do, é do Rui Cascais Parada. Portanto, todos os países de língua portuguesa ficam habilitados a ter, digamos, esta obra-prima há muito, há muito conhecida e há muito citada uh, em, todos os lugares, em todos os lugares onde a curiosidade uh, pela guerra uh, é despertada. Eu queria salientar que é muito gratificante que esta primícia... Editorial aconteça em Macau e não noutra qualquer terra de língua portuguesa, 20 anos passados, sobre os 50 anos estipulados no artigo 5 da Lei Básica, para a continuação do segundo sistema. Eu diria que uh, esta, esta iniciativa e esta sucessão editorial de cinco dias, sete livros, é uma, é uma espécie de um prolongamento natural. Do conhecimento recíproco entre chineses e portugueses num processo de coexistência que conta mais que de 450 anos. Esta obra era há muito conhecida através de várias citações e teria cerca de 89 capítulos e 4 volumes de pinturas e gravuras que teriam perdido no final da dinastia Han oriental. Mas em 1972, em plena Revolução Cultural, na província de Shandong, foram descobertos estes textos em escavações arqueológicas. Estes textos estavam gravados em paus de bambu, onde o tempo já tinha exercido necessariamente alguma ilusão, mas foram descodificados e, e trabalhados e reapareceram à luz do dia, uh, se não todos, penso que não serão todos. Não são todos. Parece que não serão todos, mas reapareceram à luz do dia, pelo menos uma parte importante do pensamento estratégico de Sun Bin, o corpo das suas elaborações sobre as leis da guerra. De... de Shandong só podem vir coisas boas: vem o Shantung natural e o Tafta, que as senhoras gostam tanto, e... mas vem também a cerveja de Sintal, que tu também gostas, é e eu também gosto. E além da cerveja de Sintal, e o Tafta, vêm agora os 11 mil pauzinhos, 11 mil pauzinhos de bambu, onde foram decalcados uh, estes 34 fragmentos das leis da, da guerra. Uh, A narrativa deste, deste, deste livrinho parece exclusivamente ou predominantemente militar, mas encerra um verdadeiro corpo de normas político filosóficas e ético-morais também. Nesta edição, esta edição está estruturada em, em capítulos 34 no total, todos direta ou indiretamente, na terceira pessoa do singular. Por menor que é muito curioso, porque, estou a abrir o calhas, mestre. Sun Bin disse: Mestre Sun Bin disse que Ji pergunta ao Mestre Sun Bin: O rei veio de ti e o Mestre Sun Bin sobre como melhor usar as tropas. O que é que isso quer dizer? O que é que se pode retirar daqui? Que o Mestre Sun Bin disse, o Rei Ven perguntou ao Mestre Sun Bin: é, é, alguém se põe, alguém se põe é, aqui no lugar do narrador, não o próprio autor, como se os ensinamentos deste corpus normativo e estes comportamentos induzidos e a sua disseminação ou difusão tivessem sido objeto de tradição oral de geração em geração, perdido o original, portanto, umas centenas de anos. Uh, e depois reconduzidos e sistematizados num, num código de sapiência e estratégia de comportamento moral que se estende também aos comportamentos civis, à postura social, à conduta ética e à figura moral. Portanto, este, este legado de mestre Sumbino extravasa, digamos, a realidade bélica, a realidade uh, militar... Para uh, se plantar também, digamos, numa vivência que eu diria uh, polivalente, ou abarcando todos os, todos os setores da, da vida em, em comunidade. A propósito de, do, do livrinho, uh, eu recordei-me. Recordei-me de, de vários autores, recordei-me de vários autores que também se debruçaram e teorizaram sobre uh, a questão militar e sobre a arte da guerra. Tu não gostas que eu fale da arte da guerra, mas o, o, o antecessor dele, parente dele, parece, uh, chamou-lhe, ao livro dele, a Arte da Guerra. Não, a tradução é que chamou. Mas, é, o, o título é o mesmo, exatamente o O mesmo. título é, o mesmo. O, título é o mesmo. Mas pelo menos assim não se confundem. É e isso. tu tiveste o, o, a genialidade de chamar as leis da guerra para não confundir com o tio. Exatamente. Era tio, não é? O tio é, Avô. Tio avô não é assim. Um tio Avô. Que também escreveu curiosamente sobre a questão militar ou a questão da guerra. Eu lembrei-me, necessariamente, de vários autores que, nomeadamente do Carlos. Karl von Clausewitz, um, um, um autor que escreveu justamente um livro muito, muito famoso uh, que se chama Justamente Da Guerra. E foi o Clausewitz que disse que a guerra é a continuação da política por outros meios. Toda a gente conhece esta citação: A guerra é a continuação da política por outros meios. Acho que é muito discutível esta afirmação. Não sei se esta asserção é certa, se é errada. Penso que, se calhar, uma sessão sobre a própria asserção, valeria a pena. A guerra é a continuação da política por outros meios. Talvez uh, a natureza política da guerra possa, possa ser escapulizada. Mas o que o Clausewitz veio dizer de alguma novidade relativamente uh, à guerra. O Clausewitz era um militar e um filósofo uh, prussiano. Uh, hoje, uh, até onde ele nasceu é alemã. Ele era prussiano, considerava-se também, de algum modo, alemão, mas associou-se ao exército russo, combateu pelos russos. Peço desculpa da expressão que vou usar. Levou nas trombas do, do Napoleão. O Napoleão venceu, venceu o Clausewitz, mas, no final, quem venceu o Napoleão foi o próprio Clausewitz, se vingou, e portanto foi ele digamos o grande causador da fuga do Napoleão para para Elba para o exílio é, era de facto um, um general um general enfim, de da grande nomeada um homem que morreu muito cedo morreu com 51 anos uh, morreu de cólera e, e, e a novidade que ele trouxe foi que a guerra deveria sempre ser submetida à política Ora, uh, esta, esta verdade, relativamente à qual eu não tenho dúvidas nenhuma, embora tenha relativamente à guerra a ser a continuação da política por outros meios, eu acho que a guerra também deve ser sempre submetida à política. Mas esse não era o conceito dominante, até o Klaus Witz, de facto, vir a uh, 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 defendê-lo. Uh, o que ele dizia, de facto, é que uh, quem manda são os políticos, os militares que são encarregados de fazer a guerra. Deverão ficar submetidos aos grandes objetivos políticos. Essa foi, digamos, a grande novidade que o Clausewitz, no seu livro Da Guerra, uh, trouxe. Uh, embora também ele tenha contribuído para a definição dos limites éticos da guerra. A guerra uh, não tinha regras, não tinha leis, hoje já tem. Já poderemos dedicar daqui dois ou três minutos uh, para saber quais são as, as leis da guerra. Uh, a guerra, antes da enunciação de Clausewitz, de facto era, era o uso da força com limites éticos ou sem limites éticos, mas na maioria das vezes não tinha uh, limites éticos nenhum. Clausewitz vem dizer que a guerra se vem, se deve subordinar à, aos objetivos políticos, mas também que o uso da força na guerra deverá ter uh, limites éticos. Nós sabemos que isto não era verdade em mais lado nenhum, mas o que sabemos de certeza é que não era verdade na China no século III, antes da Era Comum, antes de Cristo. Na verdade, não parecia haver distinção entre poder político e poder militar. A conjugação do poder político e o do poder militar na mesma pessoa, nos mesmos órgãos, era, digamos, a regra. O chefe político era o chefe militar e o conflito e o uso da força eram uh, os objetivos. Uh, para defender o poder uh, ele próprio a questão a questão da guerra e das leis da guerra acaba sempre por ser o poder acaba por ser o poder uh, e, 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 e transfere a questão da guerra para a questão do poder para a redução do poder para o alargamento do poder para a redução do poder dos outros reinos ou para coagir uh, ou anexar os outros reinos nós temos o exemplo disso Uh, na, na, justamente na, na Gênese na do, do, da obra do Sun Bin, uh, nós sabemos que ele pertencia a um dos reinos combatentes da, da China, eram sete, sete reinos, não é? sete reinos combatentes da China, andavam à guerra uns com os outros: uh, eram o reino Xi, o Xu, o Yan, o Ten, o Zhao, o Wei e o Qin. Uh, curiosamente, o, o Sun Bin uh, acaba, acaba por um, ser uh, inimigo ou acaba por pôr em causa o, o, o reino de Xi. Uh, o, o Carlos Moraes José descreve muito bem, eu não vou, não vou contar a história, a história está muito bem descrita e escrita na introdução. O, dois, dois estrategas que eram muito amigos e tiveram o mesmo mestre acabam por ficar inimigos um do outro nomeadamente o Sun Bin acaba por ser vítima da sua própria sabedoria da sua própria sapiência relativamente ao companheiro que tem inveja dele uh, acusa-o de traição uh, ele é julgado e condenado extraem-lhe as rótulas uh, para que um, fique um, impedido de andar e é marcado na face para não poder sair do outro lado. No entanto, ele foi, acabou por ser convidado para outro, para outro reino combatente e uh, onde vem a defrontar quem o entregou injustamente à justiça e o, e o, e o, e o e se tornou seu inimigo. Uh, curiosamente, os reinos combatentes de Wei e de Xi chegaram a ser aliados Contra o reino de Qin, de mas neste caso, um atacou o outro e o, o Sun Bin, embora paralisado e numa cadeira de rodas, de madeira certamente, está aí. que está aqui, exato, que está aqui lado esquerdo, não tinha reparado, numa cadeira de rodas, de, ia comandando as tropas, ia desenvolvendo a, a sua arte da guerra e acaba por. Fazer a cama, passa a expressão, ao o, Panguan, que, perante a iminência de ser morto pelo seu amigo barra inimigo, acaba por se suicidar. E vinha isto a propósito dos, dos grandes combates dos grandes combates da, na China, nos, nos sete Estados Combatentes, ou sete reinos combatentes, é mais correto chamar-lhe, nos sete reinos combatentes, do qual finalmente em 2021. Antes da Era Comum, sai vencedor e é a primeira unificação da China. Sai vencedor o primeiro imperador, Qin Shi Huang, primeiro imperador da China. Isto vinha a propósito de estar a dizer que não era, não, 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 não era verdade que os objetivos políticos não fossem os objetivos militares, uma vez que o poder político e o poder militar estavam conjugados na mesma pessoa, no mesmo órgão e a questão reduzia sempre à questão do poder da anexação e da unidade nacional, que foi o que, que foi o caso nos estados nos estados combatentes. Gostaria de também ter uma palavra rápida uh, sobre a origem das guerras. A leitura do, das leis da guerra suscitou-me uh, uh, necessariamente uh, fugir, também para saber qual é a origem das guerras. Já falámos aqui que a origem das guerras é fundamentalmente a questão, a questão do poder, a hegemonia, uh, a supremacia, o domínio sobre os povos e as populações. E as, e, as, e as comunidades. A, a, a guerra destina-se a, a obter o poder, ou a conservar o poder, ou a destruir um poder uh, inimigo. Uh, só, uh, digamos, no, no final do século XIX e, nos, no, e, e durante todo o século XX, é que nós começamos a ver uh, também a guerra a ser uh, levada uh, a cabo. Não apenas do, do poder pelo poder, mas também uh, a ânsia de liberdade, a ânsia de expulsar o ocupante, a ânsia de atingir a independência e a, e a autonomia. Aí os desígnios da guerra passaram a ser outros que não exclusivamente o poder pelo poder. Mas também temos guerras que uh, podem não ser uh, podem, podem não ter como gênesis o poder ou a libertação ou a independência. Temos, nomeadamente, exemplos de guerras que foram feitas por amor e por culpa das senhoras. As senhoras têm sempre a culpa de tudo, não é? Numa sociedade machista, nós já sabemos, arranjamos sempre um pretexto qualquer para dar desculpas às senhoras. A Helena de Troia. O que a Helena de Troia foi arranjar? Arranjou ali um sarilho que durou 10 anos. A guerra de Troia durou 10 anos. Por causa de uma senhora causa do Páres, que se, que se apaixona pela Helena de Troia e, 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 e deu uma excelente obra, não foi? Que o Homero escreveu na Ilíada, também levou 10 anos a ler, a escrever. <laughs> se não fosse a Helena de Troia, não tínhamos, não tínhamos a Ilíada de Homero. Uh, mas acabou mal, porque o apaixonado da Helena Troia acaba por ser assassinado e a Helena Troia acaba por ir para o marido, também não tinha mais ninguém. <laughs> e o Marco António e a Cleópatra não andaram à guerra, não andaram à guerra entre os romanos, os romanos e o Egito andaram à guerra por causa da Cleópatra, porque o Marco António se apaixona pela Cleópatra. também acabou mal, não? É? Acabou mal. Suicidaram-se os dois, e o, e o Egito acabou por ficar uma província dos Romanos. Mas, enfim, para além destes dois apontamentos da Helena Troia e do Marco António da Cleóprata, gostaria de, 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 de facto de pôr o acento tónico na guerra, especialmente nos primeiros tempos, na expansão territorial, no desejo de conquista, na escravização das populações. Mas também há episódios pícaros de guerra, guerra no, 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 no século XIX. Uh, durante quase quatro anos houve a Guerra da Orelha. A Guerra da Orelha, porque os, os espanhóis e os ingleses andavam a querer dominar as Caraíbas, portanto, as Ilhas das Caraíbas e o Mar das Caraíbas, pelo interesse estratégico e económico que tinham, e, e, e andavam a fazer picardias uns aos outros para conseguirem, de facto, o domínio da, daquela zona. E houve um, um, um cidadão, um cidadão, um marinheiro inglês, que se queixou ao Parlamento Britânico e um cidadão, um, um, um capitão, capitão espanhol, lhe tinha arrancado uma orelha e mostrou a orelha ao próprio Parlamento. O Parlamento não teve dúvida nenhuma, imediatamente declarou, declarou a guerra aos espanhóis e a guerra durou 58 anos, chamada a Guerra da Orelha para o domínio das Caraíbas e do Mar das Caraíbas. Mas também há histórias da Guerra do, a Guerra do Porco e a Guerra da Vaca. A Guerra da Vaca durou dois anos, relativamente a, a duas tribos africanas que se confrontaram e que se dizimaram uma à outra por causa de uma vaca. Não vou contar a Guerra do Porco, porque é um bocadinho escabrosa. E, e, e chega de, de picardias queria passar ne, nesta neste pequeno apontamento da origem das guerras também a uh, guerra da liberdade e as guerras anticoloniais as guerras de libertação e as guerras de contra a ocupação uh, evidentemente que tem sempre a questão do poder uh, subjacente mas são uh, guerras com outro escopo outro objetivo, Uh, que tenha mais a ver, digamos, com a liberdade do ser humano e com a sua uh, ânsia de, de independência, do que a questão do poder pelo poder. Uh, não nos podemos esquecer, uh, nomeadamente, no exemplar discurso que o Ernesto Che Guevara fez na Assembleia das Nações Unidas em 1964. Onde lançou uma palavra de ordem, que ainda hoje ecoa em todos os corações ávidos de, de liberdade e de independência, que é a pátria ou morte. Foi o Che Guevara que lançou e que hoje ainda ecoa no. Nas, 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 nas em todas as nossas as nossas mentes e temos também ainda a guerra de guerrilha a guerra de guerrilha quem foi o grande quem foi o grande teórico da guerra de guerrilha foi Mao Tung. Mao Tung é de facto o grande teórico da guerra de guerrilha Enunciou os sete princípios da guerra da guerrilha e uh, embora hoje praticamente já não tenha aplicação foi fundamental nomeadamente em alguns povos da África e da e da Ásia foi fundamental Uh, a teorização da guerra da guerrilha por Mao Tse Tung, na guerra da guerrilha transportada, digamos, para o ambiente geográfico natural de uma série de países. Temos também, de algum modo, e na segunda metade do século XX assistiu-se a isso, uh, também à guerrilha, chamada guerrilha urbana. Na guerrilha urbana não, e na teorização da de, de, de guerrilha urbana, não posso deixar de me lembrar de Carlos Marighella, que estava muito na moda na década de 60. Ele morreu em 69, numa cilada que lhe foi feita pela Polícia Secreta Brasileira na cidade de São Paulo. Uh, morreu em 1969, mas antes disso deixou um livrinho muito interessante que se chama Manual do Guerrilheiro Urbano, que, que foi vendido como um pãozinho quentes nos, nos anos de Brás, em Portugal, em 74 75, mas de que os militares nunca gostaram. Nunca gostaram muito, mas eu não poderia deixar de fazer uma referência especial a Carlos Marighella, como também ilustrar, digamos, a origem das, das guerras. Se ainda tiverem paciência para me ouvir, eu falaria ainda dois ou três minutos sobre as leis da guerra. As leis da guerra porque, finalmente, foste tu que me induziste que eu falasse sobre as leis da guerra no século XXI, porque estas são do século III a.C., Antes da Era Comum, como tu o chamas aqui. Antes da Era Comum. As leis da guerra. As leis da guerra, hoje em dia, estamos, no, estamos digamos, no primeiro, quinto do século XXI e, e, e existem leis da guerra. As leis da guerra, ou o direito da guerra, é entendido como o, o direito do conflito armado uh, internacional. Uh, as leis da guerra são hoje o conjunto das normas jurídicas de, de direito internacional público, com especial incidência no direito internacional humanitário e no direito internacional militar. Uh, o, o direito internacional público, na perspectiva do, do direito da guerra, uh, funda-se uh, fundamentalmente no, no direito, chamado direito de Haia. E no direito de Genebra, o direito de Haia uh, vem justamente da Conferência de Paz de Haia de 1899, que respeita, digamos, a conduta das operações militares e a tentativa de limitar os efeitos dos conflitos militares. E o direito de Genebra, que tem o seu nome justamente na Conferência de Paz de Genebra de 1907, uh, regula... A proteção das vítimas da guerra e protege as vítimas ou os não-beligerantes. O conceito de não-beligerante é fundamental quando se fala das leis da guerra, porque a distinção entre beligerante e não-beligerante é muito importante no sentido das convenções de Genebra e do direito de Genebra para a proteção dos não-beligerantes e dos que, sendo beligerantes, deixam de o ser, passam a ser as vítimas. Da, da guerra. As leis da guerra, o direito da guerra, regulam, portanto, o direito a entrar em guerra, e o direito a entrar em guerra é o, o chamado jus ad bellum, digo bem, Sara, jus ad bellum, o direito de ir para a guerra, isto é, em determinado tipo de situações, determinadas comunidades, determinados povos, determinados países têm o direito de ir para a guerra. Uh, mas a outra vertente do direito da guerra, ou das leis da guerra, são as condutas tomadas durante a guerra. Por contraponto ao jus ad bellum, uh, as condutas tomadas durante a guerra, uh, que estão uh, reguladas na, nas leis da guerra, chamamos se o jus, jus in bello, dispõem nomeadamente sobre os mecanismos de declaração de guerra, uh, o, a rendição militar o tratamento dos prisioneiros de guerra, a distinção entre beligerante e não beligerante, a proporcionalidade no uso da força armada e a proibição de uh, certas armas. Isto são tudo regras que hoje regulamentam as leis da guerra e que estão em vigor no, no direito internacional público e de que a maior expressão de que todos temos uh, conhecimento uh, é, digamos, o Comitê Internacional da Cruz Vermelha, e a tua urbi é tormi uma uma palavra para a tática e a estratégia não pois não Carlos desculpe sim sim o o Zunbin o Sunbin fala muito fala muito em tática e estratégia uh, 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 e, e normalmente Há, por vezes há uma certa confusão entre uh, o que é a é, é é estratégia, o que é a que é tática, uh, sendo certo que são dois, uh, dois momentos ou, ou duas, uh, duas situações da, da guerra uh, que devem ser levadas em conta, devem ser levado em conta pelos chamados bons militares. Uh, na tática o que é que se distingue? Na tática distingue-se o, o planeamento e a execução no terreno uh, da, da batalha, no modo operandi, o uso operacional das, das forças disponíveis. Como é que se faz? Esta, digamos, é, é, é a tática. A estratégia é mais geral e mais global. É, é, são os objetivos. O que é que nós queremos? Quais são os nossos objetivos estratégicos? Uh, queremos alargar. Uh, o nosso espaço uh, queremos esmagar o inimigo queremos alcançar a liberdade queremos uma saída para o mar queremos a extensão do solarável arável, enfim, uh, portanto, o, o objetivo uh, estratégico uh, tem que ser definido porque é através da enunciação e da boa definição do objetivo estratégico que se conseguem eleger as melhores táticas para uh, conseguir para conseguir esse, esse objetivo. Portanto, a, a, a tática, digamos que é, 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 é o método a adotar para uh, conseguir o determinado objetivo. O determinado objetivo pode ser por, simplesmente esmagar uh, as forças inimigas, porque as forças inimigas uh, estão num local onde podem pôr em causa a vida e a segurança do nosso próprio povo. Esse também é um objetivo estratégico. Nós sabemos que um objetivo tático uh, dos portugueses foi a tática do quadrado, por exemplo. O quadrado, o quadrado é uma tática para se conseguir um determinado objetivo estratégico. Na Guerra de Troia, que falámos há bocado de por causa da de Judona e Helena, na Guerra de Troia, o cavalo de Troia é uma tática. O objetivo era uh, destruir Troia, como aliás, foi conseguido. Uh, o Klaus que há pouco já, já referi em relação ao planeamento da ação militar, diz que a estratégia militar é o emprego de batalhas para obter o fim da guerra ou para ganhar a guerra. De facto, a batalha é a tática porque a estratégia é a guerra. E se considerarmos estes dois conceitos e estas duas atitudes na perspectiva da atuação militar, conseguimos fazer a distinção entre um bom taticista e um bom estratega ou um bom militar que simultaneamente seja um bom taticista e um bom estratega. Na estratégia militar cabem a preparação das táticas militares, a aplicação dos planos no campo de batalha e a logística, que é o abastecimento e a manutenção dos soldados e dos oficiais que estão a dar o corpo ao manifesto por qualquer objetivo estratégico. Uh, a propósito da distinção entre estratégia e tática, eu gostaria aqui de ilustrar, através do, do grande estratégia que foi Sun Bin, o que, que apesar da, da, da deficiência física que tinha, o que quer dizer que as rótulas podem menos do que o cérebro. Queria aqui ilustrar uh, no, no, no capítulo 20. Em que, curiosamente, Sun Bin se socorre de Sun Tzu, o seu parente também, uh, expert em, em estratégia e tática militar, uh, e precursor dele na, na arte da guerra. Uh, este texto ilustra os objetivos estratégicos e a execução uh, tática e logística. Que condicionam a arte da guerra. E se não fosse amassar muito, eu li aqui este, este, estes dois parágrafos, que dizem assim: Mestre Sun Bin disse, apesar da vinda de reforços e nossa ajuda, o um exército pode ser derrotado uma segunda vez. Assim, uma importante consideração logística, em termos de assuntos militares, é que não se devem enviar reforços a uma distância superior a 50 li. O caso é muito pior se se encontrarem a uma ou a várias centenas de li de distância um do outro. Assim, 50 li é a distância máxima para o envio de reforços. Por isso, o tratado conhecido por Arte da Guerra de Soundzi, seu tio-trisavô, afirma que se as nossas previsões não forem iguais às do inimigo, não o devemos enfrentar numa batalha que se arraste e que, se os nossos números não forem idênticos aos do inimigo, nós os devemos desafiar frente a frente. Quando estas cinco considerações forem compreendidas exaustivamente, o nosso exército pode mover-se por onde quiser, a seu bel prazer. Portanto, na guerra, deve ter-se em conta as seguintes medidas logísticas para levar a melhor sobre o inimigo. Capturar as suas provisões, capturar as suas reservas de água, capturar os seus pontos de desembarque. Capturar as suas vias terrestres, capturar as suas fortificações estratégicas, capturar o seu terreno plano e fácil e, em termos gerais, garantir estes novos objetivos é o um modo de levar a melhor sobre o inimigo. Portanto, nós temos que. Todas estas capturas são capturas de natureza tática. Qual é o objetivo estratégico? Levar a melhor sobre o inimigo. Está aqui bem decalcado digamos, os, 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 dois, os dois, as duas componentes da chamada Lei da Guerra. Também aqui, sem querer maçalos muito, queria aqui ir para a página 32 e para, para o capítulo 4, que estão as questões de Tianji, sobre defesas no campo de batalha. TNG foi o, o mestre militar que foi buscar Sun Bin à, ao reino combatente Wei, para o levar para o reino combatente Xi, e que, e que lhe perguntou, quando as minhas tropas estão em escasso número e não estão em contacto entre si, que medidas devo tomar? E o Sun Bin respondeu-lhe, essa é uma questão colocada por um chefe militar precavido, não deixa de, no entanto, de ter uma questão negligenciável. E o, Tijan, o Tianji respondeu-lhe: Mas pode responder-me? E o mestre disse-lhe: Com todo gosto. Essa tática pode ser utilizada para responder a situações de emergência, como quando tiveres sido empurrado pelo inimigo para desfiladeiros estreitos ou lugares sem saída. Na verdade, esta foi a tática que utilizámos para derrotar Pan e capturar o primo Shen. E esplêndido, mas uma vez que esses eventos já aconteceram, já se esquecemos dos pormenores dos movimentos da tropa. Então Sunbino explicou: foram usadas barricadas de lanças de madeira como fosse de defesa. Carroças e carros serviram de bastião. Uma linha de carroças serviu de muralha aos arqueiros. As tropas de infantaria reforçaram a nossa linha de defesa onde esta era a mais frágil. A infantaria por si foi reforçada na retaguarda por lanceiros. As nossas tropas de combate foram colocadas atrás dos lanceiros. Por trás dessas tropas colocámos besteiros para servirem de força flexível e móvel. Colocámos os besteiros atrás das barricadas de lanças para dispararem sobre o inimigo, tal como ordenado. distribuam agora os besteiros e os alabardeiros a intervalos regulares ao longo do bastião. As regras dizem é preciso esperar o regresso dos espias enviados a colher informações sobre o inimigo. Portanto, nem nem era nem, nem, nem era posta de lado, digamos, a, a, o grande instrumento que representava e representa a recolha de informações sobre o inimigo. Os cinco lidos de distância da nossa posição colocámos cinco de distância da nossa posição colocámos postos da guarda, de modo a que as nossas tropas se pudessem ver umas às outras. Se estiverem em terreno elevado, esses postos devem ser de forma quadrada e de forma redonda, se estiverem em terreno no chão. Durante a noite, devem usar-se tambores para transmitir as mensagens. E durante o dia deve comunicar-se com bandeiras. Neste texto, que de facto é um texto exemplar, além de estar muito bem escrito e muito bem traduzido. Onde é que está o, outro, o tradutor? É, Portugal. Ah. Não conseguiu ver. Ele quer voltar, mas. Por causa de epidemia? Sim. É bem feito. Neste texto exemplar, temos aqui a disposição das tropas, o equipamento, uh, o, o, a disposição das tropas e dos equipamentos uh, bélicos, o local dos lanceiros, o sítio onde deverão estar os besteiros, o, o terreno que devem ocupar as tropas de combate, os uh, alabardeiros e o papel dos espias e da informação que não é despreciando. Neste pequeno texto que se distribui por três folhas, temos tudo aquilo que deve ser feito em a situação de guerra. Este é o cânone que deve ser seguido. E por ser um cânone importante, é que ele depois foi, penso eu, por tradição oral, uma vez que não se encontra o, o original, foi gravado nas tabuinhas dos, dos bambus, por, por ser justamente o cânone que deve ser seguido e, portanto, ser, digamos, a regra, a norma o comando que naquela situação deve ser aplicado. Portanto, muito bem andou o Carlos Moraes José, porque sendo uma norma, sendo um comando, é uma lei. E sendo a lei foi muito bem escolhida a lei aqui para, para, para este valioso opúsculo. Uh, achas que dá para acabar, Carlos? Fazia que esteja o... à vontade. Uh, se eu não estou a ceder o meu tempo, se eu não estou a ceder o meu tempo, só por primeira ilustração e a seguir calmo logo há uh, é um, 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 um capítulo que é o capítulo 6 que, que, que me impressionou, que me impressionou e não gostaria de, de, de partilhar a minha impressão convosco, que se chama A Lua e a Guerra. O mestre Sun Bin disse Nada existe entre o céu e a terra mais precioso do que o homem. Na guerra, o homem não é o único fator. É necessário dispor três vantagens. A vantagem celeste, a vantagem terrena e a vantagem humana. O que é que ele chama a vantagem celeste? As condições meteorológicas. Nem em todas as situações pode fazer guerra. Portanto, as condições meteorológicas são fundamentais para uh, usar o tal uh, Júzinho Belo ou para desencadear, digamos, a máquina a máquina militar. Portanto, vantagem celeste, condições meteorológicas, vantagem terrena, as condições do terreno. As condições do terreno podem ser acidentadas, podem não ser acidentadas. Pode ser uma planície, pode ser uma montanha, pode ser um planalto, pode ser uma colina, pode ser um desfiladeiro. Portanto, há que tomar atenção também às condições da vantagem terrena. Isto é, do terreno. E a vantagem humana, ele diz que a vantagem humana se traduz na harmonia das tropas. As tropas têm que se dar bem, umas com as outras, Tem têm que estar bem comandadas e devem amar a sua, a sua chefia. Estes três fatores têm que se conjugar antes de partir para a guerra, quando não haver mais nenhuma outra alternativa. Pelo cálculo, pelo uso dos cálculos astrológicos, e aqui eu penso são mais medidas voluntaristas do que científicas, mas o Sun Bin também dizia, pelo uso de cálculos astrológicos, poderás contar com seis vitórias em cada dez, em cada dez combates. Sete vitórias em cada dez obterás através de cálculos solares. Portanto, oito vitórias em cada 10 podem ser obtidas em cálculos lunares. Nove vitórias em cada dez Podem ser obtidas através da conjugação dos cálculos lunares com os cálculos solares. Para que se verifiquem 10 vitórias em 10 combates é necessário que o comandante seja capaz e que as suas tropas ultrapassem as do inimigo, assim que causas para a derrota. Mas como acontece muitas vezes, às vezes temos assim, ah, isso tem tenho três considerações para fazer depois só só dizemos duas, esquecemos da última. Aqui Sun Bin também disse: há cinco causas para a derrota. Se uma das causas da de derrota está presente, a vitória é impossível. Durante as batalhas, acontece por vezes a morte de muitos soldados e inimigos sem que se consiga capturar os oficiais e os generais. Primeira causa. Outros podem capturar os generais e os oficiais, mas não conseguem dominar o campo inimigo. Segunda causa. Outras ainda podem atacar e ocupar o campo inimigo sem capturar o seu chefe. Terceira causa. E outras, enfim, podem destruir o exército inimigo e matar o seu comandante. Quarta causa. Não enuncia uh, a quinta, mas diz que desde que se domina a arte da guerra, o inimigo não escapará à derrota. Uh, não vou fazer mais citações. Uh, vou uh, dizer que, enfim, além das que eu fiz, parece-me que o, o o livrinho é altamente recomendável uh, até para quem não gosta, digamos, da da, da guerra como fenómeno uh, político-social e, e até mesmo antropológico. A guerra é um fenómeno antropológico. Não? É, mas diria depois, só para finalizar e para não vos vomassar mais, que é, este autor, o Sun Bin, ele surge, é, pelo menos aos meus olhos e ao meu ver, é, ele surge como um verdadeiro sistematizador, um codificador dos, dos comandos a adotar no teatro da guerra, nas diversas situações de conflito que ele muito bem tipifica, é, tendo como valor máximo o exercício do poder, enfim, pelas razões que ele também aponta e legitima o uso da força. Uh, também o Sunbin se me uh, figura ser um precursor, um precursor do esforço de, de codificação que uh, abriu caminho, diria, uh, a hoje a um, a um desejo. E é um ânimo político e jurídico que me parece animar a sociedade chinesa no sentido também da codificação das leis dos homens, que eu desejaria que não coincidissem com as leis da guerra. Muito obrigado. Um, se quiserem fazer perguntas. Hoje pode. Mas esperem pelo microfone, que é para só ouvir. Ontem não deixaste ninguém falar. Não. Eu, eu não vou fazer uma pergunta, vou só complementar aqui o raciocínio que o Dr. Federico Rato fez. Primeiro de tudo, dar os parabéns a essa iniciativa e pela brilhante apresentação do Dr. Federico Rato. Eu só queria completar aqui alguma informação sobre a questão do direito da guerra na atualidade. De facto, a convenção as convenções de Haia e de Genebra. Do século XIX e do século XX. Augustina, oh, eu não estou a ver, primeiro. <laughs> Segundo, eu sou surdo e tu falas muito para dentro. Não, não, Vou não... repetir. Queria apenas completar uma pequena informação sobre a questão do direito da guerra na atualidade. As normas internacionais que ainda hoje regem a atualidade, a contemporânea, e que o Dr. Federico Rato mencionou, a Convenção de Haia de 1899 e as Convenções de Genebra. Não são mais nem nada menos que direito consuetudinário codificado. Ou seja, reportam e dizem respeito a regras ancestrais que se despassaram ao longo dos séculos e que se converteram em normas e que mais tarde foram codificadas nessas convenções do século XIX e do século XX. Quando nós vemos os filmes e vimos a bandeira branca. Uh, para tréguas ou para interrupção da, dire... da, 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 da batalha que está a acontecer, já vem de séculos e séculos e só que história. A mesma coisa se diz, por exemplo, salvaguardar lugares de culto, Comunidade Média, as igrejas eram para onde as pessoas se refugiavam porque não seriam em princípio atacadas. Bem como o direito internacional humanitário não é nada mais nem nada menos que um segmento do direito da guerra em que foi autonomizado. Como, por exemplo, a salvaguarda das mulheres e das crianças. Portanto, isto para dizer que mesmo o direito que nós temos da atualidade se reporta, no fundo, a normas quentesinárias que vêm de séculos e de séculos, inclusive da doutrina uh, chinesa. Pronto, era apenas um à parte e um complemento. Para que não houvesse a perceção que o direito atual das convenções de Haia e de Genebra seria algo que foi que surgiu naquela época não, é direito codificado mas que tem respeito diz respeito a normas muito antigas em que houve a convicção da autoridade de que o Estado só que as partes em guerra deveriam respeitar o Iusbello Sim, muito, muito, obrigado. Obrigado. muito obrigado por essa preciosa achega que clarifica essa evolução que acabou com a, com a codificação da, da Convenção da AIA e da Convenção de Genebra. Obrigado. Boa tarde, doutor Frederico Rato. Boa tarde a toda a gente. Eu não quero falar da guerra, porque da guerra fala o doutor muito bem e falará o um livro que eu ainda não li. O que lhe quero dizer é que. Lhe dou os parabéns, inequivocamente. É um orador nato. Está muito bem, mesmo quando faz um intervalo para beber água. Fica-lhe tudo bem. Muito obrigada. Estou a responder. <laughs> muito obrigado. Eu, por acaso, gostava de dizer uma coisa na sequência do que disse a doutora Cristina, e que é, pronto, como a minha formação topológica dá-me esta informação, que é. Mesmo as guerras entre as tribos, portanto, podemos recuar uh, a civilizações muito pouco desenvolvidas tecnologicamente. Estou a pensar em tribos amazónicas, por exemplo, que basicamente as armas eram muito rudimentares, mas que a guerra também existia e era uma constante. Mas que havia, de facto, regras uh, muito, muito firmes. Por exemplo, uh, se um, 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 alguém é capturado. Imediatamente era portanto, guardado na outra tribo e não fugia, mesmo que tivesse oportunidade para isso, porque deixava de ser aceito pela sua própria tribo se o fizesse, porque ia contra a honra da tribo se ele fugisse da situação de prisioneiro. Portanto, ele ou saía trocado ou simplesmente ficava ali a viver entre o inimigo até lhe acontecer qualquer coisa. Por vezes, em alguns casos, era comido mesmo. Embora esse caso. Esse caso de canibalismo não era, digamos, um caso de selvageria canibal, mas quase um respeito pelo inimigo e a absorção da sua coragem, que ele teria demonstrado durante a batalha. Portanto, nós estamos a pensar em festins selváticos, como, enfim, como, como os colonos às vezes descreveram. Mas pronto, era só para dizer que, de facto, sempre houve regras e que a guerra era uma parte fundamental do equilíbrio, por assim dizer, do poder no seio das próprias tribos. Portanto. E, e, e do poder entre os territórios que seja tribo ocupado. É muito rápido, é só para dar uma chega à chega. De tal maneira, a, a guerra tem regras que, em civilizações pré-colombianas, o que nós hoje chamamos de desporto constituía, constituíam atos de guerra e há registros de tribos eh, subsaharianas em que o que hoje chamamos poesia ou chamaríamos desgarrada eram armas. Portanto, havia tribos que se confrontavam através da palavra. E isso gerava consequências, gerava escravatura e gerava. enfim. E, portanto, as armas uh, são muito mais vastas do que aquilo que temos hoje como, como arma, como conceito. E a intervenção da regra e a obediência a uma regra da guerra também é um conceito muito amplo. Aliás, do ponto de vista da análise historiográfica, extremamente interessante. obrigado. A Sara vai fazer uma provocação, professora Sara. Ai que pena. Mais perguntas? Não? Bom, nesse caso, então tenho que vos agradecer mais uma vez a vossa presença, agradecer ao nosso convidado para a apresentação do livro, o Dr. Federico Rato, e convidar-vos para estarem cá amanhã para falarmos de pintura chinesa, de pintura tradicional chinesa. Estará aqui o mestre Leong Tak-Fai, da Associação dos Pintores Tradicionais de Macau, para nos falar sobre a pintura clássica chinesa e as suas regras também, e a sua, e a sua evolução e, e, e a sua arte. Portanto, muito obrigado a todos e até amanhã. Thank you